Você defende o Davi porque ele é negro e vota para Pitel sair, não faz sentido. Tem um recorte do programa MesaCast BBB rodando nas redes sociais, sendo utilizado como muleta pela torcida do Gnomo para exemplificar uma hipocrisia da torcida rival. O Davi ele, ele tem algumas falas assim que não são legais. Mas é aquela coisa do letramento. Aqui o Félix tenta explicar que, apesar de ter tido falas problemáticas, o Davi é um menino novo. Que não teve letramento e, por isso, reproduz as coisas que ele recebeu durante a vida. E a Ana Clara pergunta se ele tá votando na Pitel e por quê. Estão votando na, na Pitel? Para sair? Para sair. Por quê? Os dois convidados respondem que sim, porque a Pitel é gnomo. Ah, porque ela é gnomo, né? E aí esse trecho foi suficiente pra torcida gnomo puxar a falsa simetria. Porque para eles todo mundo deveria estar tá crucificando o Davi pelas coisas que ele já falou no programa. Só que essa galera já usa a cultura do cancelamento como ferramenta. E não medem esforços até terem suas vontades atendidas, custe o que custar. Porque assim, não é muito difícil de entender o que o Félix quis dizer. Basta você ter um pouquinho de boa vontade para refletir. A Pitel, Rodriguinho, Lucas, a Giovana, Fernanda, são pessoas que tiveram acesso a Informação e podem escolher entre se interessar em se aprofundar ou não. São experientes, viajados, estudiosos ou artistas famosos. Por isso, as coisas que eles falam ou que ouvem calados têm um peso maior. O Davi tem uma trajetória de vida diferente. Lar evangélico, pouca escolaridade, pouco acesso, pouca referência. Esse contexto precisa ser analisado antes de você sair por aí cancelando alguém. Claro, se você tiver realmente a intenção de discutir os problemas sociais no Brasil. Se você tiver só a fim de defender seu favorito, você vai fechar os olhos para tudo isso. Isso e vai continuar destilando teu ódio. O outro contexto é o programa. Dentro dele, as pessoas fazem escolhas. Essas escolhas refletem na maneira como o público os vê. A partir daí, o público escolhe seu favorito. Pensando legal, isso é muito simples. Por que a dificuldade de entender? O Félix torcer pra Pitel ser eliminada só quer dizer que ele não concorda com as escolhas que ela fez durante o programa. Você defende o Davi porque ele é negro. E vota para Pitel sair, não faz sentido. Eles fazem muito isso, é um loop infinito. Volta aí um pouquinho o vídeo que eu acabei de explicar, viu? Não existe interesse real em entender o contexto, só existe a vontade final de impor sua opinião. Mas nem sempre isso dá certo, né? Dito isso, fora bem.